quais foram os principais aprendizados que vocês tiveram? Ah, o principal aprendizado que a gente conseguiu ter foi: vale a pena persistir, vale a pena acreditar que não é só de experiência que a gente faz as coisas. A metodologia aplicada junto com experiência agrega valor. Isso tem que ser entendido e feito. A gente tem que partir do ponto. Sempre fiz assim, deu certo porque vai mudar, porque precisa, porque as coisas evoluem. E se você está na evolução, eu acho que isso foi um aprendizado muito grande. A gente conseguir, então, com o tempo, entrar com N ferramentas, não quebrei coisa que a gente não tinha ferramenta alguma. Muito era assim, vamos fazer, e fazia. Outra coisa muito importante, o reconhecimento disso para o mercado. A empresa se tornou empresa reconhecida hoje no mercado, que está despontando entre as primeiras aí, que seu ramo de negócio.